A Força do Voluntariado. O novo espaço tem 20 quartos para receber crianças que estejam em tratamento com pelo menos um acompanhante. A capacidade é para 40 pessoas. Os serviços serão oferecidos 24 horas por dia. E acho muito importante essa casa, porque uma criança que fica aqui é um leito desocupado no hospital. E aquela criança que chega mal, ela vai encontrar um leito vazio para ficar lá dentro em tratamento no hospital infantil. A nova casa de apoio deve começar a receber os primeiros hóspedes nos próximos dias. Ela fica aqui em frente ao Hospital Infantil Joana de Gusmão, no bairro Agronômica. Com isso, pacientes e o acompanhante só vão ter o trabalho de cruzar a rua. O terreno foi doado pelo governo do estado há cerca de 4 anos. E tudo aqui só foi construído graças a doações. Dona Gertrudes dá nome à nova casa e sabe da importância do voluntariado para a realização de um sonho. E que ela seja aqui um lugar que possa acolher as crianças, tratá-las e que elas possam voltar para casa com saúde junto dos seus familiares.